Assassinato via babá eletrônica. O estacionamento na área de desembarque está limitado a 10 minutos. Isso é tudo, Cass? É tudo que eu tenho. Tá pronta? Não. Vambora. Oh. Não fica triste, vai. A gente volta no outono. Eu sei. Só não sei como vou passar outro verão em Apple Springs. Isso não é tão ruim assim. Eu vou estar lá também. É só que eu já me estabeleci em Los Angeles. Esse verão era pra eu fazer contatos e estrear na indústria musical. E agora... Vamos ser garçonete em Hilltop? É. E podemos voltar pra ensino médio. Só mais um verão chato. Daí você volta pra Los Angeles e vira uma estrela do rock. É. Eu mal posso esperar. Nem eu. Quando o coronel chegar, ele vai te fazer algumas perguntas. Vamos ter que fazer mais algumas perguntas na delegacia, se você não se importar. Vai ser bem rápido. O que temos aqui? Aydro viu isso aqui hoje de manhã. Acha que pode ser da Mallory? Espero que não. Alguém está vindo. Glenn, você não pode vir aqui. Tem que parar. Tudo bem, Bergen. Deixa ele passar. Encontrou minha esposa? Não, e eu não quero que fique agitado. É dela! É o suéter da Mallory. Ela estava usando isso da última vez que a vi. É apenas uma pista. Vamos continuar investigando. Agora você acredita em mim? Nunca disse que não acreditava. Você disse que ela me abandonou. Se acalme, Glenn. Vocês deveriam ter vindo procurar 4 dias atrás. A gente vai levar você para a delegacia para colher seu depoimento, tá? Vem, Glenn. O que quer que tenha acontecido? A culpa é sua. Bem-vinda, querida. Oi. Oi. Como foi a viagem? Foi bem tranquila. Oi. Oi. Honestamente, acho que acabará sendo o melhor. Ai, Bill. Você pode ganhar dinheiro no verão e enxergar as coisas por outro ângulo. Isso é normal. Papai, podemos ter essa conversa depois do jantar? Um verão normal com um emprego comum não tem nada com o que se envergonhar. Tá. Bill, não é a hora, tá? Cassie, você deve estar exausta, querida. Vai tomar um banho e depois a gente janta. Obrigada. Pode pegar as malas? Claro. Obrigada, pai. Estão animados para a viagem? Oui, oui. Sua mãe está nos forçando a aprender francês. Mostra para ela. Comment allez-vous? Uau, papai, foi muito bom. Foi bom. Ficarei uma semana em Paris? E uma semana na Riviera. Estávamos pensando em pedir para a Lucy vir regar as plantas, mas agora acho que não será mais necessário. Eu acho que não. Sinto muito que o estágio tenha sido cancelado. Mas você sabe que muitas oportunidades virão. Eu sei. Se anima. Oui, oui.
Eu te ligo à tarde. Me liga. E você me passa o número dela. Eu tenho certeza que você vai gostar da menina Chloe. Oh, oh. Desculpa. Não foi nada. Pega. Desculpa por isso. Não se preocupa. Qual o seu nome? Cassie. E o seu? Rebecca. Agradeço a Cassie por pegar a bola. Obrigada, Cassie. De nada. Eu sou a Chloe Payne. Oi. Oi. Você é de Apple Springs? Eu tô na faculdade agora, mas vim passar o verão aqui. Tá gostando de passar o verão em casa? É, acho que sim. Não pareceu muito convincente. Eu ia estagiar com um produtor de música indie, mas a verba foi cortada e o estágio foi cancelado. Ah, que pena, isso é terrível. É, e agora eu não sei o que fazer nesse verão. Cassie, olha só esse chute. Tá, deixa eu ver. Espera, espera, deixa eu te ajudar. Olha, tenta acertar a bola aqui com a pontinha do seu pé. Tenta. Uau, você foi muito bem. Toca aqui. Você é ótima com ela. Eu amo crianças. Eu já trabalhei como babá. Olha, eu vou voltar a trabalhar meio período e meu marido e eu estamos procurando alguém para cuidar da Becca alguns dias da semana. Será que você tem interesse, Cassie? Eu tenho. Ótimo, por que eu não passo o seu número e se estiver livre, pode conhecer meu marido mais tarde? Claro. É, seria ótimo. Aqui. Obrigada. Você viu aquele chute, mamãe? Xerife. Eu vi. Eles não podem te condenar por isso. Por que acreditaria que ela estava em perigo? Na visão deles, o esposo dela veio me pedir ajuda e eu ignorei. Eles estavam separados. Não havia sinal de crime. O Glenn acha que eu não o levei a sério e agora ele vai contar isso para todo mundo. Dizem que escondemos o desaparecimento dela para você não ficar mal visto nas eleições. Provaremos que estão errados. Tenho mais algumas perguntas para o Glenn. Oi, Cassie. Oi. Pode entrar. Nossa, Chloe, sua casa é maravilhosa. Ah, obrigada. Vem cá. Tom, essa é a Cassie. Oi. Oi. Prazer em conhecê-lo. O prazer é meu. Minha esposa disse que você tem bastante experiência com crianças. Eu cuidava de crianças. Posso passar as referências se quiser. Isso seria ótimo. A Becca já está super animada. Oh. Dá licença. Ah, parece que eu vou ter que interromper a nossa conversa. Tá tudo bem? Mais ou menos. Tem um dos meus funcionários com problemas pessoais. É melhor eu ir até a obra e dar uma força. O Tom projeta parques. Ele tá reformando aquele na 12ª rua. Legal. Beleza. Foi um prazer. Igualmente. Espero que esteja tudo bem. Sim. Com certeza tá tudo bem. Quer conhecer a casa? Ai, eu não vejo a hora. Vem por aqui. Claro. Ah, e esse é o quarto da Becca. De princesa. Princesa bagunceira. Sem problema. Sabe, eu acho que foi o destino que nos colocou frente a frente. Destino? É, eu tava mesmo pensando em procurar uma babá e voltar a trabalhar. O que você faz? Eu sou advogada. Oh, uau, isso é legal. Não me entenda mal. Eu adoro ficar em casa e cuidar da Becca. Mas às vezes eu sinto falta de ser eu mesma. Sim, eu entendo. É. Eu vou te mostrar o resto da casa. Só quero que você vá até a delegacia, Glenn. Tomamos um café e conversamos mais um pouco, tá bom? Eu já contei tudo, xerife. Bom dia, xerife. Tom? O que é que tá vendo? Convidei o Glenn para ir à delegacia e responder mais algumas perguntas sobre a esposa dele. Isso é necessário? Ele se encrencou? Interrogar o esposo em casos assim é o procedimento padrão. Eu dei queixa na semana passada e você me ignorou. Agora temos suspeitas plausíveis de que se trata de um crime. Tá parecendo que depois que eu falei com a imprensa, agora você quer colocar a culpa em mim. Olha, se acalma.
Não tem nada a ver com essa reportagem. A única forma de encontrá-la é sabendo cada detalhe do que ela fez antes de desaparecer. É verdade. Ele só quer ajudar. Mas se você acha que não, pode ligar para Chloe. Tá tudo bem. O xerife Reis não vai negar o seu direito a um advogado. Claro que não. Tá certo. Vamos acabar logo com isso. Oi, o que você vai querer hoje? Um cappuccino. Gostaria de um café, madame? Sim, por favor. Belo uniforme. Obrigada. Tá servindo. Falei com o novo gerente. Você começa assim que... Olha, eu vou trabalhar de babá para os Payne. Eles têm uma garotinha linda, tem uns 6 anos. Que fofo. Traz ela aqui e eu dou sorvete de graça. Fechado. Xerife falha no caso de pessoa desaparecida. Estranho, né? Não tem como ela ter desaparecido. Ela deve ter fugido, alguma coisa assim. Será que foi sequestrada? Em Apple Springs, aqui ninguém é sequestrado. Tem sempre uma primeira vez. Ela vai aparecer. Dá uma semana. Espero que sim. Quem é? A Chloe, a mãe da Becca. Ela quer que eu comece agora. Mas já? É. Deve ser alguma emergência, alguma coisa assim. Eu tenho que ir. Beleza. Vai fundo. Obrigada pelo café. De nada. Tenha um bom trabalho. Obrigada. Tchau. Tá tudo bem, Chloe? Ah, sim. O Tom tá no trabalho e um amigo precisa de ajuda com questões jurídicas. Olha, eu tô feliz que vou passar um tempo com a Becca. O que você quer fazer? Eu quero pintar. E será que eu posso pintar com você? O número de emergência tá na geladeira. Não tenho certeza se eu vou demorar, mas o Tom volta pra casa às 6. Não tem problema. Tá bom. Tchau, mãe. Tchau, meu anjo. Me liga se precisar de alguma coisa. Pode deixar. Obrigada. Tchau. Tchau. Vamos lá? Vamos? Tá. Becca! Vai, sai de onde você tá. Onde você pode ter se escondido? Abajur. Ela não tá no abajur. Tudo bem, não tá no closet, tudo bem. Onde a Becca está? Becca, sua danadinha! Tá fazendo o quê embaixo da cama? Eu ganhei! Agora é a sua vez de me assustar! Sério? Eu não sei se eu consigo. Eu quase morri do coração. Vai! Tudo bem. O papai chegou! Oi! Como vai, mocinha? Se divertiu hoje? Eu dei um susto nela. É sério? É, ela é muito boa. Ah, muito obrigado por nos ajudar. Não sei o que faríamos sem você. Ah, imagina. Falando nisso, tá livre amanhã? Parece que a Chloe vai estar ocupada. Claro. Diz tchau pra Cassie, Becca. Tchau. Te vejo amanhã, Becca. Tchau. Agora chega. Já cansou? Ninguém é louco que nem você, amor. Ei! Obrigada por vir comigo mesmo assim. Eu odeio correr sozinha à noite desde o que aconteceu com a Mallory. Não acredito que alguém pode desaparecer daqui. Eu sei. Isso torna a cidade assustadora. Deve ter sido o marido, né? Não sei. Você não assiste TV? É sempre o marido. Tá bom. Não é o caso de extraterrestres abduzindo estranhos em Apple Springs. O que foi? Eu acho que eu vi alguém.
Não tem ninguém ali. Vem, vem logo! O que foi isso? Eu vi alguém, eu juro. Tudo bem, mas não tem ninguém lá fora agora. Mas tinha. Eu acho que esse papo de sequestro te deixou paranoica. Talvez. Vem, sai dessa janela. Tá. Tá. Oi, meu anjo. Como está seu dia? Bom. Bom? Obrigado por trazê-la. Ah, que isso. Tudo certo para amanhã? Sim, às 7. Beleza. Te vejo amanhã, tá? Tchau. Tchau. Obrigado de novo. Vem. Ela parece legal. É. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Lá no alto, lá no céu, um desenho de cordel. Canta comigo? Uhum. Tá. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Durma bem, linda. Espera! O papai sempre olha embaixo da cama pra ver se não tem nenhum monstro. Oh, sério? Uhum. Eu vou olhar pra você. Ah, tudo certo. Nenhum monstro. Boa noite. Dry anymore. I thought you would be by my side. I made one big... Onde eu dormi? Não se preocupe. Eu volto para te buscar. O que tá fazendo? Oi. Tô checando os monstros de novo. Volta a dormir. Tá. Tá bom. Thank you.
Oi, Cassie? O que é que tá vendo? Eu ia ligar pra vocês. Eu ouvi uma voz da babá eletrônica, olhei tudo, não achei ninguém. A gente não te avisou. Isso acontece às vezes. O quê? O vizinho tem um bebê e às vezes dá interferência na babá eletrônica. É, a primeira vez que isso aconteceu, nós chamamos a polícia. Foi muito assustador. Ainda bem. Bom saber que tá preparada pra lutar. Eu espero que não tenha sido tão assustador pra você. É, eu só preciso esperar meu coração acalmar. Com certeza. Quer que um de nós te leve pra casa, pelo menos? Eu tô bem. Da próxima vez, eu já sei. Oh, belo chute! Cassie, eu tô com fome. Ah, tá com fome? Deixa eu ver. Sua mãe tá chegando pra fazer o jantar. Mas eu tô com fome agora. Com fome agora, é? Tá, o que você quer comer? Maçã. Maçã, é? É fácil. Olha só. Muito bem, parabéns. Já comeu com pasta de amendoim? É, é saudável. Come. Vamos jogar o jogo da velha? De novo? Com certeza. Não! Ah, de novo? Você é muito boa nesse jogo. Ainda tô com fome. Faz macarrão com queijo? Macarrão com queijo? Tá bom, eu vou ligar pro seu pai, tá? Tá bom. Alô? Oi, Tom. É, eu tava pensando. Eu sei que a Chloe queria fazer jantar pra Becca hoje, mas ela deve chegar tarde. Eu posso fazer alguma coisa? Claro. A Chloe fica enrolada no trabalho às vezes. Eu vou chegar em casa assim que puder. Não se preocupa, até mais tarde. Obrigado. Adivinha? Macarrão com queijo. Isso! É! Você quer ketchup no seu macarrão? Só cheddar. Só cheddar, muito bem. Ela tem classe. Ah, você é boa. Eu vou te contratar. Oi, gente. Papai! E aí, como vai? Que horas a mamãe vai voltar? Ela deve estar de volta daqui a pouco. Você falou com ela? Não, mas isso acontecia o tempo todo, lembra? Ela se enrolava no trabalho e perdia a hora. Tá, eu tenho que ir pra casa. Te vejo amanhã, tá? Tá bom, Cassie. Obrigado. Tudo bem. Prometo que não vai acontecer de novo. Sem problema. Tchau. Tchau. Eita, tudo bem? Xerife, essa é a nossa babá, Cassie. Onde está a Becca? Ela está assistindo TV na outra sala. Não quero que ela saiba. A Chloe não voltou para casa ontem à noite e agora não atende o telefone. O quê? Ela saiu do trabalho às 4 ontem e não foi mais vista. Liguei para todos que eu consegui lembrar. Então... ela desapareceu. E aí, o que você acha de uma gravata borboleta? É bom? Sim! Sim? Você quer roxo? Eu não sei o que eu tô fazendo. Isso parece... O que isso parece? Parece uma chuva. Chuva? Pode ser. Eu posso colocar alguns raios de sol pra aquecê-lo também. Olha,
podemos fazer um chapéu. Se tá sol lá fora, vamos? E legal. Óculos de sol. Óculos de sol? Com sobrancelhas. Com sobrancelhas. Esse urso é elegante. Quem será que chegou? Deca, olha quem tá aqui. Oi, Lucy. Oi. Olha a minha bolsa. O que tem na sua bolsa? Por que você não olha? Alguma novidade? Nada. Eu tava pensando em ligar pra ele. Acho que é uma boa. Tá. Olha, eu volto logo e não se divirtam sem mim, tá bom? Não, é claro que não. Vamos sim. Combina com o urso. Verdade. A gente pode colocar esse aqui. Oi, você ligou pro Tom Payne. Deixe seu recado após o sinal. Oi, Tom. É a Cassie. Ah, eu só liguei pra saber se tem notícias. Tá tudo bem aqui. A Becca tá bem. Ela não... Eu não contei nada. Então, me liga quando eu souber de alguma coisa. Tá? Tchau. Como ninguém a viu? E quanto às câmeras de trânsito? Estamos checando, mas não sabemos exatamente onde ela estava. Isso vai levar um tempo. Xerife, ela não tem tempo. E se alguém quis machucá-la? Sem conclusões precipitadas. Ela deve voltar para casa com uma explicação lógica. E a Mallory Raymond voltou para casa com alguma explicação lógica? Sua esposa conhecia bem a Mallory? Não, elas se viram algumas vezes, mas não eram amigas. Xerife, essa é uma cidade segura. As pessoas não somem assim. Sua esposa estava atuando como advogada do Glenn. Como um favor, o Glenn é um amigo. Mas a Mallory não. Não muito. Olha, você já falou com os colegas de trabalho dela? Ela trabalhou muito desde que voltou. Talvez alguém tenha visto alguma coisa. Nós falamos com eles e eles não a viram. É hora de você voltar para sua casa. Eu já disse que eu não vou ficar sentado em casa esperando o telefone tocar. O que é que o senhor faria? É bom você se acalmar. Me acalmar? Que tal eu me acalmar quando o senhor me contar onde está a minha mulher? Vou fazer o possível para encontrar a Chloe. Mas se você não se controlar, vou ter que escoltar você para fora. É o que eu tenho que fazer ou você vai se controlar? Posso falar com você, xerife? Vá para casa e descanse um pouco. Coitado. Parece acabado. É o que parece. Você não acredita nele? Ainda não sei. Mas se tiver algo a ver com isso, a última coisa que quero é assustá-lo. Os dois casos devem estar relacionados. Seria muita coincidência não estarem. Tenho duas mulheres desaparecidas e dois maridos transtornados que não controlam os nervos. O resultado do DNA... O sangue no suéter é da Mallory. Que horas o papai e a mamãe voltam pra casa? Logo. Logo, logo. Por que tão demorando? Eles tiveram que resolver algumas coisas. Coisas importantes. Mas o papai volta logo. Tá bom. Não se preocupe, eu tô aqui. Durma bem. Alô? Oi. Oi. Alguma notícia? Não, ainda não. A Becca já dormiu? Sim, ela estava muito cansada. Tenho que te pedir um grande favor. Pode pedir. Se incomoda de ficar essa noite? Não sei quanto tempo eu vou demorar e não tem por que você me esperar acordada. Não, tudo bem. Tem lençóis limpos no quarto de hóspede. Sinta-se em casa. Tá bom. Obrigado. Eu não
não sei o que faria se você não estivesse cuidando da Becca. Não se preocupa. Certo. Vamos lá. Can't see the point of this. You start telling the truth. I'm here all by myself, proving I'm not somebody else. O que foi? Eu tive um pesadelo. Ah. Olha, foi só um sonho, tá? Deita aqui. Vem, tá tudo bem. Oi. Oi. Oh, como é que vai o meu anjo? Bem. É? Pode brincar se quiser, eu vou falar com a Cassie. Oi. Oi. Eu saí pra você dormir. Ah, valeu, mas eu não vou conseguir fazer isso por um tempo. Sim. Muito obrigado pelo bilhete. Fiquei preocupado quando acordei e não vi vocês. Imagina. Como é que tá a Becca? Ela tá bem. É? E onde ela tá? Ela tava ali, 10 segundos atrás. Becca! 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 Ela estava aqui. Becca! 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 Olhem o que eu achei! Becca! Vê se não faz isso de novo. Desculpa. Tudo bem. Sei que não foi sua intenção, mas precisa ficar onde a gente possa te ver, tá bom? Tá bom? Uhum. Ah, tudo bem. Becca, quer que eu tire a casca? Quero, por favor. Muito bem. Eu acho que os balanços devem ficar aqui. Na quadra de basquete? É. Mas por que os balanços devem ficar na quadra de basquete, meu anjo? Pra ser mais divertido. Boa resposta. Deve ser projetista de parque. Tá aqui, mocinha. Obrigada. De nada. Me disse se gostou. Oi, Tom. Preciso fazer algumas perguntas. É claro. Por favor, pode entrar. Como foi sua noite? O senhor sabe. Difícil. Tudo bem se a gente conversar mais um pouco? Eu digo qualquer coisa que possa ajudar a achar a Chloe. O que gostaria de saber? Falamos com colegas de trabalho da Chloe. Espero poder falar com alguns amigos dela fora do trabalho. Acho que ela não tem muitos amigos. Costumava trabalhar o tempo todo e agora com a Becca não saía muito. Parece muito solitário. Você diria que a sua esposa era feliz? Por que está me fazendo esse tipo de pergunta? Estou tentando ter uma visão geral da situação. Sim, ela é feliz. E não estavam tendo problemas? Que tipo de problemas? Sei que é difícil, mas diga a verdade, por favor. Foi isso que o senhor fez com o Glenn, não foi? Tentou convencê-lo de que a Mallory fugiu e olha o que aconteceu. Quero saber se os desaparecimentos estão relacionados. Como não estariam? Olha, eu tenho uma família muito feliz e um casamento muito feliz. Ouça o que eu digo. Alguma coisa aconteceu com a minha esposa, xerife. Ficarei em contato.
Mãe! Pai, cheguei! Tô aqui, querida. Ah, não estão fazendo isso muito em cima da hora? Já estamos terminando. A mamãe quer que você tenha os contatos de todos os hotéis onde iremos ficar. Como vão as coisas na casa dos Payne? O Tom tá muito mal. Pobre homem. Nem consigo imaginar. É. O reforço já chegou? Desculpa, o quê? Pai... ou alguém... deve ter alguém vindo para a cidade para ajudá-lo. Eu não sei. Ele nunca falou nada sobre os avós da Becca. Nem pensei que tivesse essa opção. Nenhum amigo da família? Eu não. Acho que ele tenha muitas pessoas. Sério? O que foi? Só estamos preocupados. É que esse tipo de coisa pode ficar complicada. Não queremos você envolvida nisso. Sim, eu sei, mas eu tô lá pela Becca. A mãe dela desapareceu literalmente. Alguém tem que cuidar dela. É por isso que amamos você. E eu amo vocês também. Papai. Diga, meu anjo. Que horas a mamãe volta pra casa? Eu não sei, meu anjo. Liga pra ela e pergunta. Não, agora não, tá bom? Por que não? Porque o papai tem que terminar esse projeto pro trabalho. Ela vem pra casa amanhã? Eu não sei. Eu não sei. Eu não sei. Eu não faço ideia. Oi, Tom. Oi, Cassie. Desculpa te incomodar. Sem problema. Tava pensando se podia ficar com a Becca hoje à tarde. Ah, claro. Eu posso buscar ela agora e levar à noite, tudo bem? Tá, desculpa ser em cima da hora. Eu vou arrumar as coisas com ela. Eu tô indo. Sinta-se em casa. Aqui era o meu quarto quando eu era criança. Ah, esse é o Reginald. Ele gosta de abraços. Ele é muito fofo. O que temos aqui para nos divertirmos? Becca, me diz o que é isso. É da mamãe. Temos que devolver isso. Você não pode carregar isso por aí, pode quebrar. Tá bom? Já sei o que podemos fazer. Quer pintar? Quer? Vem aqui. Muito bem, eu quero ver uma flor bem grande e bonita quando eu voltar, combinado? Tá. Tem 30 segundos. Chloe Payne, tomar um comprimido ao dia às 8 horas. Puroloxodone, medicamentos para depressão. Puroloxodone e seus efeitos colaterais. Nenhum sinal dela ainda? Nada. O xerife apareceu para interrogar o Tom. E como foi? Ele ficou transtornado. Olha só, Lucy. Parecia que o xerife estava tentando fazer ele dizer que eles tinham um casamento ruim. E tinha? O Tom disse que não. Mas... olha, não fala nada para ninguém. Eu sei que você não vai falar, mas... quando a Becca chegou, ela tinha um monte de coisas da mãe dela. Olha, joias, perfume... comprimidos. Que comprimidos? Pra depressão. Foram prescritos pra Chloe. Ela devia estar num momento ruim. O Tom contou isso pro xerife. Não! Se a Chloe estivesse passando por um período difícil antes disso, por que o Tom não falaria? Ele deve ter medo que o xerife pare de investigar se achar que ela fez algo contra si mesma. Olha, a primeira vez que eu a vi, ela disse uma coisa estranha pra mim. O quê? Que ela queria se sentir ela mesma de novo. Talvez estivesse cansada de ser mãe. Ela estava voltando pro trabalho. Não parece que ela estava planejando abandonar a família. Legal, é. Você tem razão. Se a Chloe tomava remédio, talvez o Tom não soubesse.
É possível. Você tem que contar pra ele. É, eu vou falar pra ele de qualquer jeito. A Becca não pode abrir o frasco, é perigoso pra ela pegar esse tipo de coisa. Ela é tão fofinha, né? Muito. Muito bem, tenho que voltar. Tá bom. A gente se fala depois, tá? Obrigada. Você acha que eu tenho algo a ver com isso? Eu não disse isso. Mas foi isso que pareceu. Glenn, essa é a minha filha Becca e essa é a babá dela, Cassie. Muito prazer. O Glenn estava de saída. Eu tô te avisando. Tá me ameaçando? Na frente da minha filha, na minha própria casa? Farei o que for preciso. Papai. Você tá bem? A gente devia falar com o xerife que ele estava te ameaçando. Olha, a gente tá sob muita pressão no momento. Eu sugeri que ele tirasse uns dias de folga e ele se ofendeu. Tudo bem. Se foi isso, tudo bem. Posso falar com você rapidinho? Sim, claro. Certeza que tá tudo bem? Uhum. Muito bom. Ah, eu só queria que você soubesse que eu achei isso na mochila da Becca. Os antidepressivos da Chloe? Ela teve problemas no pós-parto. Devem ser velhos. Mas disse que foram feitos há 2 semanas. Ela me disse que tinha parado há anos. Eu só queria que você soubesse. A Becca não pode pegar esse tipo de coisa. Claro. Obrigado. Uhum. Ah, eu tenho que voltar para casa. Posso pedir uma coisa? Claro. Se importa de ficar aqui um tempo? A minha cabeça não tá boa. Eu tô preocupado com a Becca. Especialmente depois disso. Ah, eu não sei. Eu odeio pedir isso. Mas acabei deixando a minha filha pegar o frasco de comprimido sem perceber. Não posso deixar que nada aconteça a ela. Eu entendo. Ah, claro, eu fico. Eu nem sei como posso te agradecer. Posso ir para casa? Só para pegar umas coisas. Eu posso voltar amanhã de manhã. É claro. Eu tentei te chamar, mas você não me ouviu. A música deve estar muito alta. O que você quer? É Cassie, né? É. É Glenn Raymond. Eu sei. O que está fazendo aqui? Eu tô procurando por ela de novo. Foi aqui que ela desapareceu. Quem? A Mallory. O xerife já vasculhou aqui. Uma segunda olhada não faz mal a ninguém, não é? Além disso, é difícil saber em quem confiar quando algo assim acontece. É melhor olhar você mesmo. Imagino. Eu cresci perto dessa floresta. Eu a conheço como ninguém. Eu sei onde alguém vai se quiser esconder algo. Eu tenho que ir agora, porque meus pais estão me esperando. Mas seus pais não estão viajando? Como sabe disso? É uma cidade pequena, lembra?
Olha, eu não deveria ter ido na casa do Tom outro dia. Foi um erro. Eu não sabia que você e a Becca iam aparecer. O Tom acha que eu tenho algo a ver com isso. Acho que você está enganado. O xerife Rey está contra mim desde o começo. E assim que ele começou a falar com o Tom, olha, vai ser uma questão de tempo para o Tom pensar assim também. Eu não acho isso, é sério. O Tom só está preocupado com a Chloe. Ele sabe que a gente estava dando um tempo. Eu sei. E ela se mudou um mês antes de sumir. A gente estava conversando de novo, resolvendo as coisas. E o xerife Reis, ele está perdendo o tempo dele me investigando. Ele deveria estar aqui fora procurando pistas. Elas estão aqui. Eu preciso muito ir. Ei! Cuidado. Essa floresta não é segura. E cuidado com o Tom. Com o Tom? Até a gente achar o culpado, você tem que tomar cuidado. Diga ao Tom que eu sinto muito. Puro mau gosto, não vale a pena nem ler. Mulheres desaparecidas. Chato, né? É. Agora que tem uma agitação por aqui, querem explorar isso. Não é agitação. É, fala isso para o jornalista que me abordou no trabalho outro dia. Eles colocaram meu nome como um dos suspeitos. É só uma questão de tempo para o xerife decidir que eu sou o alvo mais fácil. Foi isso que o Glenn falou. Quando falou com o Glenn? Hoje eu estava correndo na floresta quando ele apareceu. Cass, você não devia correr na floresta agora, não sozinha. Eu não sabia da história do suéter da Mallory. O que ele fazia lá? Ele estava procurando alguma coisa que a polícia deixou escapar. Ele queria que eu te falasse que ele sente muito. O Glenn sente muito pelo quê? Por gritar na frente da Becca. Olha, me prometa que vai ficar longe daquela floresta por enquanto. Principalmente do Glenn. Tá. Bom dia, Becca. Bom dia. Oi, meu anjo. Dormiu bem? Dormi. Ótimo. Você vai ter um belo dia com a Cassie. O papai tem que trabalhar. Não vai trabalhar hoje, não. Eu adoraria, mas aquele parque legal com os balanços não vai ficar pronto sozinho. Que horas você volta? Talvez para o jantar. Promete? Sim, claro. Claro que eu prometo. Te vejo à noite. Volta logo, pai! Que tipo de torta vamos querer hoje? De morango? Uva. Uva? Olha, nesse caso, eu vou precisar do roxo. Posso saber quem pediu uma torta? Eu adoro a de ameixa. Tem um cara atrás de você que não para de te olhar. Que cara? Oi, eu não queria incomodar vocês. Meu nome é Jim Gideon, eu sou amigo da Chloe. Cassie, eu sou babá da Becca. Muito prazer. De onde você conhece a Chloe? Eu sou o terapeuta dela. Eu procuro não me envolver na vida dos meus pacientes, mas ela me mostrou tantas fotos da Becca que eu achei que deveria fazer algo. É, você tem um minuto? Sim, claro. Eu volto logo, meu amor. Tá bom? Tá. Tudo bem? Uhum, tá. Como ela está? Ela está bem, eu acho. Crianças são tão resilientes. Eu sei que isso não é certo. A Chloe estava com depressão. O que te faz pensar isso? Eu encontrei os antidepressivos. O Tom acha que ela não usava isso há anos. Não posso dizer nada muito específico. É claro. Mas se achar algo desse tipo de novo, não conte nada para o Tom, tá, Cassie? Por quê? Quanto tempo você passa com o Tom? Bom, eu fico lá a semana toda. Está morando lá? Ele está muito ocupado e eu estou cuidando da Becca. Olha, eu não posso contar nada do que a Chloe me disse em confidência. Mas tenha cuidado. O Tom fez alguma coisa? Eu gostaria de poder explicar. Tenho que voltar ao trabalho. Olha, se você ou a Becca precisar de qualquer coisa, me liga. Espera, me conta o que está acontecendo. O que aconteceu? Desculpa. Eu fico feliz que a Becca tenha você.
Por favor, não conte ao Tom que conversamos. Tudo bem. Desculpa sair correndo. Mantenha contato. Serviços de aconselhamento. Obrigada por vir. Cadê a Becca? Dormindo. O que foi? Parece preocupada. É. Lembra do cara da lanchonete? Ele disse que é terapeuta da Chloe. Ele reconheceu a Becca e na hora que eu falei que estava morando aqui e cuidando dela, ele começou a ficar esquisito. Esquisito? Como se estivesse com medo. Ele me disse para tomar cuidado com o Tom. Por que precisa tomar cuidado com ele? Ele não pode falar por causa da confidencialidade. Então talvez o Tom tenha algo a ver com isso. Isso está me assustando. Você tem que sair daqui. Eu não posso. Claro que pode. Se houver alguma chance de você estar em perigo, você tem que sair. E quem vai cuidar da Becca? Ele acha o trabalho. Não. Eu não posso fazer isso, tá? Se eu tô em perigo, ela também tá. Chama a proteção à criança ou algo assim. E fala o quê? Que um estranho se aproximou de mim e me deu uma mensagem enigmática sobre o pai dela? Eu não colocaria dessa forma, mas é praticamente isso. Eu não tenho provas. Eu nem sei se tudo isso é verdade. Oi, Cassie. Posso ajudar? Tenho algumas perguntas. Se importa se eu... Claro que não. Por favor, entra. Lucy, xerife? Xerife Lucy. Muito prazer, Lucy. Oi. Como posso ajudar o senhor? No trabalho do Tom, me disseram que ele ficaria em casa hoje. Tem ideia de onde ele está? Não, ele saiu logo cedo. Do que se trata, xerife? Achou a Chloe? Eu acho que não posso dizer. Eu vou descobrir assim que o Tom chegar em casa. Nós achamos o carro dela. O quê? Onde? Foi abandonado numa estrada da floresta. Na floresta onde estava o suéter da Mallory? Isso mesmo. Estão relacionados? Não, não, não. Nós não... Sem conclusões precipitadas agora. Por que você quer falar com o Tom? É que é procedimento padrão falar com o esposo numa situação dessas. Estamos aqui! O que é que está havendo aqui? Tom, eu preciso falar com você na delegacia. Sobre o quê? Tenho novidades sobre o caso da sua esposa. Encontramos o carro dela. Acharam algum sinal dela? Não, nada óbvio ainda, mas estamos colhendo as impressões de DNA. Ah, obrigado por me avisar. Virou hábito chegar em casa bêbado às 2 da tarde? Acho que não é da sua conta, xerife. Está investigando o Glenn assim também? Estamos investigando as pistas possíveis. Que bom. Porque ele veio aqui gritando comigo e fazendo ameaças. Você viu, não foi? Não foi? Tom, isso é irrelevante. Como isso é irrelevante? Ele entrou na minha casa. Ai, meu Deus. Cassie, tira a Becca daqui, por favor. Legal, você é canhota. Sim. É? Uau, esse foi bom. Foi bom. É, foi legal, você tá ficando boa, chutes fortes. Você já tá melhor do que eu. Posso jogar? Entra aí. Pode sim. Legal. Ainda acha que tem que ficar? Depois daquilo? Alguém na cidade acha que ele é culpado para ter jogado aquele tijolo. Não significa que seja. Peguei! Então, a princesa, empunhando a espada, disse: eu lutarei contra todos os monstros e salvarei a cidade inteira. Saudações, princesa Becca, eles disseram. E todos viveram felizes para sempre. Boa noite. Espera. Onde está o papai? Ele teve que sair.
Com a mamãe? Não. Mas ele vai voltar antes de você acordar. Dorme comigo na minha cama. Claro. Eu vou deitar aqui com você. Confortável? Que bom. Eu devo ter cochilado. Como foi? Tudo bem. Só um monte de perguntas sem respostas. Eu sinto muito. Ei, desculpa. Eu perdi o controle. Não me orgulho disso. Quero que saiba que não vai acontecer de novo. Por que não vai dormir? Eu fico aqui com a Beca um pouco. Boa noite. Boa noite. O que foi? Devemos chamar o xerife. O que aconteceu? Tudo bem, meu anjo. A Cass pensou ter visto uma aranha, mas era só uma sombra. Vem. Eles tiraram a foto da Chloe. Você não devia ter tocado nisso. E as digitais já estão nele. Deitei ele, lembra? Não. Eu deitei e você levantou de volta aqui. Era estranho ela olhando pra mim. Cass, eu não levantei ele. Nem percebi que você fez isso. A babá. Eletrônica. A voz da babá eletrônica. Alguém entrou aqui antes da Chloe desaparecer. Precisamos chamar o xerife. Espera um pouco. Como assim, espera um pouco? Quer dizer... Alguém invadiu a sua casa, Tom. Sim, eu sei. Eu só preciso de um tempo pra pensar nisso. É... complicado. Como assim é complicado? Deixa eu pensar essa noite no que fazer. Volta pra casa dos seus pais. Tá falando sério? Uhum. A Becca não vai ficar aqui sozinha. Alguém pode entrar aqui. Tá tudo bem. Não, não tá. Estamos bem. Mesmo assim. Olha só, eu fico com ela essa noite. Desculpa. Deixa que eu cuido disso. Alô? Jim, é a Cassie. Tá tudo bem? Não muito. Alguém jogou um tijolo pela janela ontem e invadiu a casa. O xerife sabe disso? Em partes.
Em partes? Ele acha que é um trote. Mas eu acho que ele está com medo de parecer culpado. Mas você e a Becca não estão seguras se alguém invadiu a casa. Eu não sei o que fazer. Porque ele não me ouve. Não se preocupe. Eu vou falar com ele. Vai ficar tudo bem. Tá bom. Tom. Este é o Senhor Azul. Ele é uma palheta, tá bom? Aham. Proteja com a sua vida, tá bom? Tá bom. Obrigada. Tá bom, agora eu tenho que... O que tá falando? Você tá indo bem. Tenho que trabalhar, sabia? Por quê? Porque preciso de dinheiro. Eu posso ir junto? Você vai brincar com a Lily, lembra? Ah, esqueci. Sua bombinha. Olha, eu tenho que atender. Atende. Tudo bem pra você? Tudo. Alô? Oi, Cassie. Eu conversei com o Tom e consegui que ele viesse aqui. Ele vai falar com o xerife agora. Ai, muito obrigada. Não tem de quê. Você sabe por que ele não queria falar com o xerife no começo? Você acha que estava tentando proteger os negócios? Não, eu não acho. Você consegue passar aqui no meu consultório? Eu acho melhor termos uma conversa pessoalmente. Claro. Eu só vou levar a Becca na casa de uma amiguinha. Perfeito. Até já. Foi bom. Oi, Jim. Cassie? Oi. Podemos entrar. Obrigado por vir. Imagino. Você toca? Ah, muito mal. E você? Eu faço faculdade de música. Tá brincando? Era pra eu fazer um estágio brilhante nesse verão, mas foi cancelado. Sempre quis ser musicista? Sempre. Eu não acho que meu pai esteja entusiasmado por eu querer fazer música, mas foi ele quem insistiu para eu aprender piano, então a culpa é dele. É incrível como nossos pais podem nos moldar. Como terapeuta, eu posso ver exatamente o que modelos fortes podem fazer por uma pessoa. Muito do que fazemos se deve ao tipo de pessoas que cuidaram de nós quando éramos mais jovens. Tenho a tendência de ser muito protetor quando vejo uma criança em uma situação ruim. Às vezes, como adultos, não percebemos como nossas pobres escolhas podem afetar nossas crianças. A Becca tem sorte de ter você. Olha. Ela é uma boa menina. O que você queria falar sobre o Tom que não podia ser por telefone? Sem dar muitos detalhes, Cassie. Eu te disse para ter cuidado com o Tom porque ele tem um histórico de comportamento inadequado. Comportamento inadequado? É uma das coisas que a Chloe falava comigo a respeito. Que tipo de comportamento é esse? Nada criminoso. Mas levando em consideração o que aconteceu ontem, a verdade virá à tona. Peraí, como encontrar a foto da Mallory? Eles estavam juntos? O que eu posso dizer é... Fique uma distância segura do Tom. Foque na Becca. Embora isso seja a responsabilidade do Tom e não sua. Espero estar errado. Pelo bem da Becca. Você me assustou. Desculpa. Eu não sabia que estava em casa. Finalmente fui falar com o xerife sobre as invasões. O que ele disse? Ele suspeita do Glenn. Sério? Ele já esteve na casa, conhece o layout. O xerife acha que ele está tentando tirar a culpa de cima dele. Olha, eu fico feliz por ter ido ao xerife. Devo ter parecido um doido por não querer ir antes, né? Não, Eu só estava meio paranoico. Não consigo deixar de pensar que alguém está tentando me incriminar. Incriminar você? Tentando destruir meus negócios, minha família. Fazer eu parecer culpado. Eu acho que se o Glenn realmente invadiu, qualquer um pode.
Mas o que é que está acontecendo? Ei! Não pode invadir assim! Disse ao xerife que eu invadi sua casa? Tenho certeza de que ele criou essa teoria sozinho. Tá tentando me incriminar, Tom? Só quero saber o que aconteceu com a minha esposa. Eu tenho um pressentimento que você já sabe. O que você quer dizer com isso? O que quer que tenha acontecido? Você é o culpado, Tom. Sai da minha casa. Sai da minha casa, Glenn! Não, eu acho que a gente tem muito o que conversar. Você estava dormindo com a minha esposa. Como eu posso saber que não foi você? Responde agora! Você matou a Chloe? Eu sei que vocês dois estavam tendo um caso. Isso parece uma motivação para mim. Não, minta para mim, Tom. Onde é que está minha esposa? Admito o que você fez! Eu não fiz nada, acredite! Você está mentindo. Você está bem? Você enlouqueceu. O que você fez com a Mary, Tom? Baixa a arma! Eu disse, baixa a arma! Você chamou o xerife? Toma. Obrigada. Cassie, você salvou a minha vida. O que aconteceu? Ela tentou tirar a arma das mãos do Glenn. Você fez o quê? Deixa eu dar uma olhada. Você tem um galo aqui, minha jovem. Ela devia prestar queixa. Não foi. Foi. Foi um acidente. Se você quiser, nós podemos. Só se você quiser. Tom? Que história é essa de você e a Mallory terem um caso? Me diz o senhor. Ele parecia muito incoerente. Por que ele achou que você se encontrava com a esposa dele? Eu não sei. Honestamente, ele parecia louco. Devia estar para entrar aqui segurando uma arma. Que bom que vocês estão bem. Se importa de vir à delegacia comigo? Você tá legal? Eu tô bem, tá bom. Pode ir. A gente vai acabar logo com isso. Mantenha o gelo aí. Tá. Vocês se divertiram? A gente tomou sorvete com calda de chocolate. Foi tão bom! Olha só, por favor, pega todas as coisas da mochila e guarda. A gente pode brincar só mais um pouquinho primeiro? Depois eu arrumo, eu prometo. Ai, eu sou uma idiota. Claro. Claro. Eu quero brincar. Você estava dormindo com a minha esposa? Você matou a Chloe? Admito o que você fez! Eu não fiz nada! Acredite! Eu sei que vocês dois estavam tendo um caso. Isso parece uma motivação para mim. Você não a merece. Assassino.
Você estava no meu quarto. Desculpa, eu estava procurando o meu moletom. Eu pensei que tivesse colocado nas suas coisas. E encontrou? Não. Eu acho que deve estar na casa dos meus pais. É. Sabe, a Chloe sempre chamava o Jim também. Sempre dizia o quanto eu era um péssimo comunicador. Que eu não era um pai presente. Tom. Ela finalmente parou de vê-lo há 2 anos. Pelo menos foi o que ela disse. Você se parece muito com ela. Vocês duas correram pra ele. Eu não corri pra ele. Eu não tinha ideia de quem ele era. Foi tudo culpa minha. Foi isso que não ele disse? Não foi isso. Foi, não foi? Porque eu fui um bom marido. Eu cuidei dela. Eu a amava. Amava? Amo. Amo minha esposa. Ela estava tendo todos esses problemas. Mas por que ela não me contou? A gente tá indo pra minha casa. Ei! Para! Papai! Ela é minha filha! A Lucy vai te levar pra cima, tá bom? Tá bom. Eu vou ligar pro Jim. Isso, liga. Jim? Foi o Tom, não é? Ele tava tendo um caso com a Mallory. Eu tirei a Becca de lá e tentei falar com o xerife, mas ele não me atendeu. Eu não sei o que fazer. Tá. Me manda o seu endereço. Você não foi seguida, foi? Eu acho que não. Vamos entrar, então. Tá. Vem. Cadê a Becca? Nos meus pais. A minha amiga está com ela. Ah, não deveria tê-la deixado lá, não é seguro. Tá tudo bem. Ele não sabe onde os meus pais moram. O Tom estava tendo um caso com a Mallory? Tava. Eu encontrei algumas fotos dos dois. Ele estava sendo chantageado. Pelo Glenn, eu acho. Com certeza. Eu ainda não acredito que tenha sido o Tom. Eu sei que você me alertou sobre tudo, mas... Ele estava desesperado para encontrar a Chloe. É. Fico feliz que tenha descoberto e saído de lá. É. O quê? O que foi? O Tom estacionou. Rápido, se esconda. Eu diria a ele que você não está aqui. Lá embaixo. Venha. Espera. O quê? Corre. No porão? Entra. Não, eu não vou entrar. Entra. No porão. Me solta. Me solta. Vem por aqui.
Não pode ser. A minha vida inteira, ouvindo as mulheres contarem seus problemas. Elas sempre reclamavam dos homens com quem estavam. E nenhuma delas parou para pensar que talvez o homem certo para elas estivesse sentado na frente delas. O Tom traiu a esposa dele! E eu tenho que voltar para uma casa vazia. Isso não é justo. Ela não é uma boa menina. Assim que eu tiver a Becca, nós três ficaremos juntos. E seremos a família que deveríamos ter sido. Na noite da invasão, foi o que você quis dizer com voltarei para buscá-la? Nem pensei em checar a babá eletrônica. Nem passou na minha cabeça. Tenho muito que aprender sobre ser pai. Tom nunca mereceu a família que tem. Por isso você armou para Tom levar a culpa. Você fez as fotos. As fotos foram para lembrar o Tom da pessoa horrível que ele é. O xerife vai encontrar alguém para incriminar, com ou sem a minha ajuda. Por falar no xerife. Você está bem? Tudo bem? Oh. Como sabia que eu estava aqui? O Tom ligou e disse que você sequestrou a Becca. A encontrei na sua casa e sua amiga disse onde você estava. A Qual está lá dentro, ela precisa de ajuda. Eu vou buscá-la. Você viu a Mallory? Ela está morta. Fique aqui. Os paramédicos estão vendo, ok? Tá.
Como você está? Eu vou ficar bem. O xerife me disse que você cuidou da Becca enquanto eu estava fora. Obrigada. Ela vai ficar muito feliz em vê-la. Te vejo logo. Tchau. Olha só como ele é fofo. É o nariz. Quem será que pode ser a essa hora? Jesse! Oi. Oh, que saudade. Você me leva até a sua mãe? É? Olha, mãe, a Jesse tá aqui. São pra você. Ah, são lindas. Muito obrigada, Cassie. Como você está? Eu tô bem. Obrigada. Olha, eu não tive a chance de dizer isso antes. Muito obrigada por manter a Becca segura. Você não tem ideia de quanto é importante pra nossa família. Que bom saber. Eu vou deixar você com a sua família, tá? Obrigada. Tchau, Cassie. Eu te amo. Oh. Eu também te amo, Becca. Você vai ficar boazinha, né? Uhum. Muito bem. Eu te acompanho. Obrigada. Acha que ela vai ficar bem? Vai, sim. E vocês também vão ficar bem? Acredite em mim, trair a Chloe foi um dos maiores erros da minha vida. Mas acho que a gente vai superar isso. Cassie, obrigado por tudo. Você me deu uma segunda chance para fazer as coisas certas. Ser o marido que eu devia ter sido... desde o começo. Acho que tudo isso fez você desistir de ser babá, né? É, eu acho que eu vou focar na música agora. Mas visito vocês. A Becca vai adorar. É. A Chloe e eu vamos adorar. Vê se você se cuida. Vocês também. Mm-hmm.